Fala pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Luiz e sejam bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft Pocket Edition. Hoje eu tô aqui pra vocês fazer uma farm de villager bem bacana e bem simplesinhas pra vocês poderem estar fazendo, pessoal, no mapa de vocês aí, utilizando o Minecraft Pocket Edition. Pessoal, pra vocês que não sabem, há um tempo atrás no Minecraft PC, a gente tinha um sistema que basicamente só tendo portas a gente conseguia estar farmando villagers. A mesma coisa tinha no Minecraft PE há poucos meses atrás, porém, pessoal, isso foi consertado. Como assim? Quando eles implementaram o sistema de breeding com os villagers, ou seja, os villagers têm que trocar entre si pra poder estar se reproduzindo, não basta você ter apenas portas para estar tendo uma farm de villagers, mas sim pessoal, também tendo uma plantação aí, sendo ela de trigo, batata ou cenoura. Porém, eu recomendo vocês fazerem de batata ou cenoura, porque é muito mais rápido farmar do que de trigo, porque trigo tem que juntar uma boa quantidade, batata não, você consegue farmar muitas de uma vez só. E o que que acontece, pessoal? O Villager Farmer é o villager responsável por toda essa reprodução, porque é ele que coleta e é ele que troca com os outros villagers. E, pessoal, trocando aqui, no caso, batata com os outros villagers, ele acaba tendo aquele coraçãozinho, aquele romance geral que eles têm entre eles, e, pessoal, eles acabam reproduzindo, gerando aqui um villagerzinho pequenininho, pessoal. Pessoal, pra quem não viu a minha farm de villagers de PC, confere, porque ela utiliza o mesmo sistema, porém, ela tem algumas modificações na estrutura, e ela é boa que você pode estar também coletando os villagers em uma cápsula direta, certo? Acontece que nesse modelo de PC que eu fiz, muita gente reclama de não funcionar e outros dizem que funciona. Então, assim, pra mim, no meu mundo survival funciona, mas só que tem gente que acaba tendo alguns bugs lá no mapa e não funciona. Então, assim, é relativo a minha farm de modelo de PC. Esse aqui, no caso, é o modelo de Minecraft PC. Vocês podem ver que é muito legal, ela funciona direitinho. Tem uns villagers que acabaram fugindo porque eu soltei eles aqui pra fora, então eles estão zanzando por aqui. Mas se você deixar o pessoal tudo fechadinho, eles não vão fugir. Depois que você quiser pegar alguns deles, você vai lá, abre a portinha pra o filhotinho sair. Enfim, pessoal, você escolhe a melhor maneira pra estar liberando os villagers, certo, pessoal? Então, é isso, pessoal. Bora para o vídeo tutorial. Bom, pessoal, para começar a fazer aqui nessa farm de village, vamos precisar primeiramente definir aqui o local de onde a gente quer estar fazendo essa farm, né? Por exemplo, vamos supor que nossa farm, nossa plantação em si de batatas ou de cenoura seja feita nesta região aqui. Então a gente tem, pessoal, já o nosso foco de água colocado. E depois de colocar só o nosso foco de água, a gente vai regar aqui, vai arar no caso, né? 4 blocos para cada lado. Por que 4 blocos? Simplesmente, pessoal, porque um foco de água consegue estar, pessoal, regando 4 blocos para cada lado. Então você vai estar arando aqui 4 blocos de raio para cada lado, e depois que eu volto com você. Bom, pessoal, farm já toda arada. O que que a gente vai estar fazendo agora, gente? A parada agora é o seguinte: o que que a gente vai fazer? Vamos pegar aqui, pessoal, vamos pegar aqui essa parede e vamos estar fechando uma parede de 2 blocos de altura. Sim, pessoal, 2 blocos de altura em todos os lados. Bom, pessoal, depois que você fechou aqui todo o muro, toda a parede aqui em volta, o que que você vai fazer? Pessoal, é muito importante que vocês sigam os seguintes passos. Você vai estar pegando aqui uma porta, vai estar colocando aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 portas, pessoal, virada pra fora, pessoal. Por que virada pra fora? Quando você botar aqui, por exemplo, um teto, se liga só. Pessoal, quando você botar aqui, pessoal, um bloco, a porta vai ficar retilínea com esse bloco. Por quê? Porque vai acabar, pessoal, pegando iluminação solar aqui no rodapé da porta. E assim, pessoal, vai ativar o simulação de vilas aqui, que é o que a gente quer pro village pra ele estar detectando e farmando, né? Bora botar aqui, pessoal, essas portas aqui em todos os lados, vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, ah, porque ficou menor aqui, né, velho, não ficou menor, não dá nada não, saiu de menos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, pessoal, vamos tá fechando aqui nas laterais também, vamos lá, vamos fechar aqui, e fecha por cima também, então, bora lá. Bom, pessoal, toda a parede aqui já foi fechada exatamente como a gente quer. E, pessoal, uma parte aqui do meio eu vou estar utilizando pra gente estar entrando aqui dentro temporariamente. E também você pode estar utilizando ela depois pra você poder estar aí, tá transferindo, pessoal, um villager pra qualquer outro lugar, certo? Deixa eu pegar aqui a terra que eu acabei quebrando sem querer. Pessoal, nosso próximo passo agora vale ressaltar, pessoal, iluminem as farms, porque quanto menos iluminação tiver, mais demorada, pessoal, vai ser pra batata crescer. E quanto mais demorada ela for pra crescer, menos o seu villager vai conseguir coletar. E consequentemente, pessoal, vai demorar a farmar aí os seus villagers, certo? Então tá, temos aqui algumas tochas, é recomendável colocar mais um pouco, por exemplo, na parte de cima da farm. Então, se você tiver condições, utilizem também glowstone ou então jack-o-lantern, caso você queira economizar. Como assim? Você, tipo, faz alguns blocos aqui, pessoal, no ar, pra eles poderem estar iluminando aí a sua farm. É uma recomendação muito legal de você estar fazendo, porque ajuda bastante. Tipo, você pode espalhar mais um pouco, tipo, um pouco pra cá, e aí, e assim vai. Pessoal, essa farm aqui tá um pouco bagunçada, até porque o controle do Minecraft é bem mais difícil do que no PC, então ela tá uma bagunça, tá bem feia essa farm, mas, enfim, dá pro gasto, ela vai ser funcional. Tá, só por temporariamente eu vou estar fechando aqui, eu até quebrei um bloco, não era pra ter quebrado aqui nesse negócio. Certo, pessoal, nosso próximo passo agora é pessoal, colocando aqui as batatas, certo? Vale ressaltar, pessoal, que o único villager aqui que farma, que coleta as coisas, é o villager fazendeiro, é o villager que tem, pessoal, a roupinha toda marrom. Não adianta você botar um villager com a roupa colorida aqui dentro, que ele não vai farmar.
você tem que ter um villager com a roupa marrom e um outro aleatório. Pode ser tanto com a roupa marrom ou roupa roxa, roupa com colete preto, enfim. Mas um deles, pessoal, tem que ser, pessoal, o villager farmer, que é o villager que coleta aí as plantações, certo? Então, ou você vai em uma vila e busca um villager farmer com um carrinho ou barco, ou então você pega, pessoal, um zombie villager e converte ele. Pra falar realmente, se tem zombie villager aqui no Minecraft P ainda, mas enfim. Você precisa, pessoal, ter um villager de roupa marrom. Isso que é o que importa. Bom, pessoal, o que eu vou fazer aqui? Vou botar um bloco aqui na parte de cima pra proteger esse foco de água. Por quê? Porque se um villager cair aqui dentro, para ele sair depois é um pouco complicado e ele acaba pulando aqui, estragando a farm. Não é isso, pessoal, que a gente quer, certo? Bom, farm já tá toda feita aqui, toda a plantação já tá feita. Nossa, é barulho de um lado, é barulho da rua, é barulho da cozinha, pelo amor de Deus, nossa. Pessoal, agora tá na hora da gente colocar aqui os nossos villagers, né? O fazendeiro e os outros villagers. Bora tomar sorte, cara, pra ver se a gente consegue sair com o fazendeiro logo de primeira. Ó, não foi, foi um padre. Ó, o fazendeiro, cara, saiu, vai ser um villager fazendeiro logo de segunda. Isso, foi outro padre também, dá pra falar, padrão, véi. Aí, ô, oh, mas tá pisando aqui, ô, Bastiano, véi. Ô, oh, bicho do inferno. Ô, bar pegando. Vai pegando! Desgraça! Passando na frente, infeliz. Pessoal, se você quiser, eu recomendo vocês fecharem aqui em cima também. Por quê, cara? Porque pode ser que nasça mobs aqui na parte de cima, eles caiam aqui, zumbi, por exemplo, e mate toda sua coletânea de villagers. Então, se você quiser fechar de uma maneira interessante, você pode estar fechando com vidro, o que eu acho até legal. Mas se você quiser ser hardcore e deixar aberto também, e esperar que a sorte venha destruir sua farm, aí, pessoal, fica a critério de cada um, certo? Eu, no meu caso, vou preferir fechar isso aqui. Pessoal, quando as primeiras farms começarem a crescer, pessoal, vou começar atacando o Bone Meal aqui, pra vocês poderem ver, olha só. Supondo que cresceu as batatas, né? É o trigo vai começar... O villager vai começar a coletar as batatas e depois vai começar a entregar para os villagers. Entregando pra eles, vão ter aquele conversinha de leve, pá, e aí, cara, você topa aquilo ali, tá, pá, tá. E aí, pessoal, eles vão começar a se reproduzir. Vocês vão ver logo que ele vai começar a sair coraçãozinho dos outros villagers. Antigamente, no PE e também no PC, funcionava só ter a portinha, não precisava ter farm. Mas depois que, pessoal, que implantaram esse sistema de inteligência, tanto no PE quanto no PC, de plantações e breeding, né? Vai ter, pessoal, ter que ter essas plantações aqui. Pelo menos eu testei fazer só com porta no PE e atualmente não funcionou mais. Pelo menos pra mim não funcionava mais. Olha só, cara. Começou, pessoal, a sair o coraçãozinho. Só que tem que sair pra ser o coração dos dois. Saindo dos dois, eles conseguem estar se reproduzindo. Ó, um tá chamando, outro tá querendo ali. É porque tem trigo ainda pra colher, cara. Quando acabar o trigo, os caras vão rolar ali o trem ali, pá. Aí vai nascer os villagerzinhos. Pessoal, olha só, começou aqui a conversa, pá. E aí, velho, tá atrapalhando aqui o relacionamento aqui, mano. Que desacha, sai pra lá. Sai pra lá, o cara tá me empurrando aqui, velho. Olha lá, o cara tá me expulsando aqui da farm, velho. Você é louco. Ó, galera, começou, pessoal. Vai lá, meu filho. Demora muito esse trem, rapaz. Que demora desse. Tá começando ali. Coraçãozinho dos dois. Saiu, pessoal. Gente, temos aqui mais um villager filhotinho. E, pessoal, basicamente é assim que a nossa farm vai funcionar. Agora, como que você faz pra pegar esse villager e jogar ele pra algum canto, né? Pessoal, nesse caso, você tem várias opções, cara. Você pode estar, inclusive, dando uma olhadinha na farm de villager que eu fiz pra PC e tá fazendo ela no Minecraft PE também. Ela tem, pessoal, o mesmo sistema, porém a forma de coleta dos villagers é bem diferente, feito e programado. Agora, não sei se a vila inferior ainda tá funcionando no Minecraft PE, mas vocês podem dar uma conferida lá também. Lá eu utilizo uma técnica de trapdoor pra estar coletando os villagers, mas nesse caso, que você pode estar fazendo? Simplesmente você pode estar, tipo, abrindo um buraco aqui assim, ó, você pega aqui um trilho, por exemplo, e aí, pessoal, você vem aqui na parte de baixo e bota um trilho, você bota, pessoal, um trilho dali até ali. E pra que você faz isso? Olha só, o villager filhotinho fugiu, né? Infelizmente ele fugiu, não era isso que a gente queria que tenha acontecido. Você pode meio que abrir um buraco, ó, o filho da mãe correndo aqui, velho. Ih, já era, foi longe. Ó, dois filhotinhos foi longe já, velho. Nossa, tinha dois já. Só a técnica que era bom você fazer era, tipo, abrir um buraco, depois você vem, pega o carrinho, coleta o villager lá dentro, depois você empurra ele pra cá. Só que, pessoal, eu sou muito ruim de controle aqui no meu Crash Paint, então nem vou mostrar isso pra vocês, porque senão vou acabar quebrando a farm aqui em vez de mostrar, mas é muito simples, ou então você simplesmente vem, olha só, ele vai entrar ali, mas, ô, bicho infeliz, correu, passou direto. Pessoal, só tome muito cuidado, porque zumbizinhos filhote, zumbis pequenos, eles podem passar, pessoal, aqui de baixo, e quando ele passar aqui de baixo, e se um zumbi filhote entrar lá dentro, mata todos os seus villagers, e você acaba perdendo todos eles, certo? Tome cuidado também, pessoal, com essas portas aqui, pois zumbis maiores podem quebrar. Uma opção legal de você fazer também pra evitar isso é você fechar uma muralha aqui em volta das portas. Porém, não, pessoal, não fechem o teto. Tem que ter iluminação solar aqui no rodapé das portas, pessoal. Gente, espero que você tenha entendido como funciona essa farm de villager aqui. Ficou bem bagunçado aqui, é porque realmente eu não dou conta de jogar muito bem no Minecraft PE. Então, como vocês pediram um tutorial de farm de villager, trago aqui pra vocês hoje esse tutorial. Pessoal, se você gostou do vídeo de hoje, deixa o like no vídeo que me ajuda bastante, cara. Tô trazendo aí pra vocês alguns vídeos de tutoriais, survival, Minecraft realista, enfim, uma
enfim, pessoal, uma variedade de conteúdo que eu espero que vocês gostem bastante, certo? Pessoal, se você gostou do vídeo, deixa o like no vídeo que me ajuda bastante. Bora compartilhar aí pros seus amigos que jogam Minecraft PE, para que eles conheçam, pessoal, essa farmzinha bem bacana. Bora se inscrever no canal, cara, que tá saindo muitos vídeos legais. Deixem seu comentário, que é super importante, pessoal. E é isso aí, valeu, até mais e fui!